俺たちはもう一枚。Mano, o Dagon até que é fofinho, tirando o fato que ele se alimenta de humanos, né? Mas o Marrito é completamente desprezível, kkk, como eu odeio ele. Ore a mo juven stock sta shi, shita igai no ningen wa suki ni shite ii yo. Ja, Itadori koroshimashou, saikai ne. Narun! Jōgo. Tsukamaete goran.Fight time!